Vovó Tailândia, se prepare, fortes emoções, gente, Texas 2019, Aliança Calçados traz o melhor, gente, as de melhores marcas, loja completa em chapéus, botas, cintos, fivelas, confecções, bonés, tudo no estilo country, pra cavalgada, pra curtir os rodeios, parcelamos em até 10 vezes sem juros, à vista, descontos de 20 a 50%, vem pra Ligança na Travessa Moju, em frente ao Mercado Municipal, conheça o nosso espaço country, vem se apaixonar. Aliança Calçados Tailândia, uma aliança com você.